E aí, pessoal, beleza? Hunters Alpha na área. Bora fazer um novo glitch de dinheiro congelado e comprar tudo de graça? Bora lá então, pessoal. Esse novo dinheiro congelado está super, hiper fácil. Fácil, fácil, funcionando. Aproveitem. A primeira coisa que você vai fazer é entrar em qualquer sessão no online. Eu estou numa sessão apenas por convite e vai colocar seu local de restauração. Última localização. Estou colocando próximo da minha garagem, aqui a garagem do Eclipse Tower, porque vai ficar mais fácil para eu comprar os veículos, entrar aqui dentro, trocar os veículos de lugar e assim por diante. Depois que eu fizer isso, eu vou lá para o modo história. Eu vou precisar da ajuda de um amigo. O meu amigo precisa entrar no serviço titânico e depois ele vai me mandar um convite pela party, um convite de jogo coletivo. Já já eu vou pedir para o meu amigo Rian, que está me ajudando nesse glitch aqui. Pessoal, é muito fácil o glitch. Com ele você vai conseguir comprar tudo de graça sem gastar dinheiro. Se você for comprar um veículo de 3 milhões, você precisa ter 3 milhões no banco, o mínimo de 3 milhões. Só que você pode comprar 100 veículos de 3 milhões. Perfeito, pessoal? Chegando aqui no modo história, é muito fácil mesmo. Não pulem o vídeo para vocês conseguirem fazer de primeira. Eu aproveito e já peço para vocês darem like no vídeo. O like de vocês ajuda muito na divulgação do canal. Compartilhe com os amigos nas redes sociais. Quem não é inscrito no canal, se inscreve aí. Ative o sininho para receber as notificações dos nossos vídeos e não perder nenhum. Chegando aqui no modo história, eu vou lá para o modo diretor. Clico aqui para entrar. Do modo diretor, eu vou criar uma cena. Olha que fácil, pessoal. Entrar no modo diretor. Está carregando. Agora nós vamos lá no menu em criar uma cena. Criador de cena e vamos na cena 1, que tem cena 1, 2, 3 e 4. Você pode ir logo na primeira. Eu vou clicar aqui na cena 1, vou confirmar no X. Depois que eu clicar no X, eu vou dar bolinha para voltar para o menu anterior. E agora, pessoal, eu vou apertar bolinha e quadrado juntos, ao mesmo tempo. Bolinha e quadrado juntos. Vai dar essa tela preta, em seguida vou receber um alerta. Eu vou confirmar esse alerta apertando o X. Vai voltar para a tela anterior com o minimapa ampliado. Aí eu vou apertar o botão Options e já vou pedir para o meu amigo entrar no serviço titânico. E lá do serviço titânico, ele vai me mandar um convite de jogo coletivo pela party. Eu vou no menu em cima de amigos e vou localizar meu amigo. Assim que ele me mandar o convite de jogo coletivo, eu vou aguardar ele entrar no serviço titânico. Entrou no serviço titânico, aí vou pedir para ele me mandar o convite. Assim que ele me mandar o convite de jogo coletivo pela party, eu vou aqui no botão Options em cima de amigos e localizar o meu amigo. E aí eu vou clicar aceitar o convite de jogo. Assim que eu aceitar o convite de jogo, eu vou começar, vai vir um alerta, eu vou confirmar esse alerta, começa a carregar minha tela aqui no canto inferior direito. Eu confirmo o alerta, vou subir nas nuvens. Confirmo. Assim que subir nas nuvens, começou a subir, eu aperto o botão PS duas vezes bem rápido, vou clicar para suspender o aplicativo, indo no Netflix ou YouTube e voltando para o GTA. Recebo esse alerta, eu confirmo. Vai começar a carregar e eu vou entrar numa sessão pública normal, com o modo diretor travado. Olha lá no canto superior direito da tela, pessoal. Já estou bugado, meu dinheiro já está congelado, não sai da minha conta. Eu vim aqui em munição para mostrar para vocês. Comprei munição, dinheiro não saiu da conta, glitch funcionou. Eu vou entrar na minha garagem. E vou comprar
o de luxo, porque ele é o veículo mais caro para vender. Vou comprar apenas nessa garagem para mostrar para vocês. Vou substituir nesses carros aqui mesmo, sem nenhum problema. Essa minha conta é milionária, então não tem problema de dinheiro. Mas você pode ter garagem vazia, ou você pode comprar os veículos em cima de algum veículo que você não queira mais. Reparem bem, pessoal, eu vou comprar o de luxo e o dinheiro não sai da minha conta. Glitch fácil, fácil, funcionando, aproveitem. Agora eu vou super acelerar o vídeo e vou comprar vários para colocar nessa garagem. Depois que eu comprei todos os carros que eu queria, todos os veículos, você pode comprar em todas as garagens que você quiser. Eu vou esperar os veículos serem entregues. Depois que todos os veículos que eu comprei forem entregues, eu vou trocar de traje. Vou esperar a bolinha laranja carregar no canto inferior direito da tela. E aí eu vou lá para o modo história, apertando o botão Options e vou clicar sair do GTA Online. Vou acelerar o vídeo nessa parte. Chegando aqui, eu continuo bugado com o modo diretor. Então, eu vou fazer o seguinte: eu vou pedir para o meu amigo me mandar mais uma vez um convite de jogo coletivo pela Pari. E aí, eu vou apertar o botão Options, vou em Jogadores, localizar o meu amigo e aceitar o convite. Vou aceitar o convite, vou confirmar o alerta, vou subir nas nuvens e aí novamente vou suspender o aplicativo, indo no Netflix ou YouTube e voltando para o GTA. Vou receber um alerta, vou confirmar o alerta e aí vou entrar novamente em uma sessão. Chegando na sessão, para salvar, eu preciso trocar todos os veículos de posição. Tudo que eu comprei, eu preciso trocar de posição. Vou entrar novamente na garagem. Agora, pessoal, o dinheiro já sai da minha conta, então eu não posso comprar mais nada a partir desse momento. Vou acelerar o vídeo novamente. Troquei tudo de posição, vou trocar de traje, esperar a bolinha laranja carregar no canto inferior direito da tela. Depois que ela carregar, aí eu vou fechar o aplicativo, apertando o botão PS e vou fechar o jogo. Fechou o jogo, volto para o GTA e começo a apertar R1, L1, R1, L1 várias vezes até receber a mira de calibração. Eu confirmo. Vou lá para o modo história. Chegando no história, eu vou apertar o botão Options e vou entrar em qualquer sessão. Eu vou numa sessão apenas por convite. Vou confirmar as políticas da Rockstar. Olha que moleza, pessoal! E chegando lá, já está tudo salvo. Já posso vender os veículos, lembrando que eu recomendo sempre: venda no máximo 3 veículos por dia e não venda na sequência. Tá carregando. Chegando aqui, vou mostrar para vocês que os carros foram salvos. Eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do glitch do vídeo. Like no vídeo, compartilhem com os amigos nas redes sociais. Se inscrevam também no canal secundário Hunters Clan 2, o link do canal secundário está na descrição desse vídeo aqui. E se você não é inscrito nesse canal, se inscreva aqui também. Tá aí, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado por terem assistido o vídeo. Um grande abraço para vocês. E até mais, pessoal! Apollo 69.